E claro, tenho alegria e satisfação de iniciar a apresentação de Mulheres que Cantam e Encantam 2009. Com a Orquestra Filarmônica de Rio Claro, na agência de Luciano Filho, o grupo Voz de Mulher, com a participação especial de Flávio Negri na viola e percussão. A Lavadeira do Rio, de Lenine.